tudo na confeitaria tem um jeito. Sou Adalgisa Almeida, professora especializada em pasta americana. E eu vim aqui te ajudar a dominar bolos artísticos, mesmo que do absoluto zero. Já deixa o coraçãozinho aqui pra mim e vem conferir a resposta. Você faz a pré-cobertura toda certinha. Aí, sua pasta racha na lateral, olha, eu sempre, sempre indico a vocês que o seu bolo esteja pronto de véspera. Porque qualquer problema que você tiver, você tem a noite inteira para resolver. Mas na hora que você cobrir e rachar a lateral, você vai tirar essa pasta. Aí você vai ver o que é que aconteceu. Ali onde estava rachado, meu ganache também está rachado? Vamos ver. Ah, então eu vou abrir. Aí eu vou tirar aquele pedacinho de ganache ali, pegar o bisturi, cortar ali o pedacinho de ganache para ver o que está acontecendo ali dentro. Exatamente aonde rachou por fora, tá bom? Porque se fosse na quina, eram outras coisas. Mas na lateral, é algum problema com o seu bolo ou seu recheio. O grande segredo é não desesperar, né, gente? Leia a legenda e se tiver mais alguma dúvida, comenta aqui embaixo que eu te ajudo.